O Local Ocean Club e Agnello Henriques apresentam, sexta-feira, dia 13 de setembro, às 23 horas, Eduardo Paim Show. Uma flor, esplendor, inspiração, tema da... Com a participação especial de Ari. Puto Português. Voto Gonçalves e muito mais. Mais uma noite a não perder no teu local de eleição. Bilhetes à venda nos locais habituais. Localiza-te.